pra ninguém mais. Abre essa janela para o som pode escapar, pois os Dr. MCs acabam de chegar. Breakers, skatistas, curtindo hip hop, somos Dr. MCs, nosso som é muito forte. Agora a casa cai, agora a casa cai. Pequeno só podia dar nisso. Precisamos de mais espaço pra mostrar nosso serviço. Mas tudo bem, vamos ver no que vai dar. Se a casa é pequena, vamos ter que nos virar. Ao longe minha voz você irá ouvir, então saberá. Só os Dr. MCs. Não, não fique aí parado, vem tirar um barato. Preste atenção agora nesse meu recado. Chame sua mãe, seu irmão, seu pai, para te proteger, porque agora a casa cai.